E aí pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Quem não gosta daquele tradicional pão de queijo mineiro? Quentinho, com café da manhã, no café da tarde. Pensando nisso, nós trouxemos para você hoje o tradicional pão de queijo mineiro. Só que diferente, feito no liquidificador. Prático, simples de fazer. Vamos à nossa receita? Então, pessoal, iniciando a nossa receita, nós vamos colocar no liquidificador nossos ingredientes, iniciando pelos líquidos. Vamos colocar um copo de leite, um copo de óleo, dois ovos, um copo de água, e já vamos colocar também uma colher de chá de sal. Agora fechamos o nosso liquidificador. Então, pessoal, depois de batidos os líquidos, vamos começar acrescentando os sólidos, iniciando pelo um copo de fubá de canjica, após colocarmos o fubá de canjica, vamos bater para que o fubá de canjica misture com os líquidos. Bom, agora vamos acrescentar, pessoal, 3 copos de polvilho doce. Também pode ser utilizado polvilho azedo. Ele dá uma poeirinha. Cuidado para não derramar. Vamos bater um pouquinho. Vamos fechar. Misturou. Vamos colocar o restante do polvilho. Por que eu estou fazendo assim, pessoal? Para não forçar o nosso liquidificador. Todo o polvilho dentro do copo. Fechemos ele novamente. Agora, pessoal, vamos acrescentar o queijo parmesão ralado. Aqui nós vamos colocar a gosto. Eu vou utilizar aqui em média 250 gramas de queijo ralado, ok? Podemos colocar aos poucos. Quando você observar que deu a quantidade desejada, você pode ir finalizando o preparo da massa. Aqui já está uma quantidade boa. Agora, pessoal, ajudando o nosso liquidificador, nós vamos mexer um pouco manualmente este queijo junto à nossa massa. Ok? Mexido. Agora nós fechamos o nosso liquidificador novamente. E batemos levemente. Pronto a nossa massa, pessoal. Agora nós vamos voltar. Agora nós vamos deixar essa massa descansando aqui por uns 5 minutos. E vamos untar nossas forminhas
com margarina para enchermos as nossas forminhas, ok? Então, pessoal, nossas forminhas já estão todas untadas com margarina. A nossa massa, eu já tirei do liquidificador e passei para uma tigela. Podem ver que ela fica bem homogênea. Agora é colocarmos, enchermos as nossas forminhas com a nossa massa, onde nós vamos encher uma a uma. É interessante usar uma concha pequena, aqui eu estou usando uma espátula de sorvete. Aqui, pessoal, nós não vamos deixar transbordando, nós vamos deixar nesta quantidade para que quando a massa crescer, não fique muito grande, ok? Então vamos para a próxima. Então, pessoal, finalizando o enchimento das nossas forminhas, sendo que o nosso forno ele já está pré-aquecido a 180 graus, vamos levar a nossa massa ao forno durante 40 minutos e observando ela ficando douradinha. Quando ela ficar douradinha, é hora de tirar do forno. Vocês observem também que nossa massa ela vai dar uma quantidade de aproximadamente 30, 32 pães de queijo, ok? Então agora vamos levar ao forno. Então, pessoal, todos os pães de queijo desenformados, agora é hora de tomarmos aquele cafezinho. Mas primeiramente, olha nosso pão de queijo, crocante, olha. Olha que massa maravilhosa. Bom café. Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Espero que tenham gostado. Essa é uma dica para aquele finalzinho de semana, aquele cafezinho da manhã. Valeu! Ah, e não esquecendo que nós estamos no YouTube, inscreva-se lá, curte os nossos vídeos, estamos no Instagram, no Facebook e no Twitter. Conto com você!